Fala, Pin Santos, bom, meu garoto? Aqui quem tá falando é o Maico, dono da L200 debochada. Tamo aqui num projetinho. Sim, vai. Thiago Pancadinha tá executando aqui. Tá nervosa aqui nas 24. Aqui, tem 6 dias que tá aqui na loja, dando os acabamentos final já pra lançar os forros de porta na bruta. Com fé em Deus vai ficar no grau mesmo. Acabou de chegar as mercadorias aqui do Rogério, importado. Trem novo, fita de LED, 2. No caso vai ser 4 fitas de LED, né? 4 rolos. Acabou de chegar os Tiger 69. Zero, que sujou aqui pra tirar a medida. Tudo lacrado, ó. 18 Tiger na frequência. Até sábado tá pronto, tá nervosa. Tamo junto, meu amigão. Projeto não para. Quase nos acabamentos final. Presente de Deus. Trabalhando certinho, Deus abençoa. Lançando o forro de porta na pretona aí agora. Um grau. Thiago tá aí executando. Dando grau nos forros, no acrílico. De 8. Fica show de bola. Esse Tigerzinho acabou de chegar. Tudo zero. Chegou mais 2 fitas de LED, 2 rolos, 2 central. A Stetson de 5.000. Vulca. Isso aí, vamos trabalhando certinho que Deus vai abençoando. Logo estará no jeito pra gente curtir e ser feliz. O importante da vida é fazer o que gosta.